O cartão de crédito pode ajudar na hora de financiar uma compra, mas também pode ser um vilão se não for usado com cautela. Dados divulgados por uma pesquisa de consumo apontam um aumento da inadimplência, e o cartão de crédito é apontado como um dos principais causadores desse quadro. Com os preços dos produtos e serviços subindo desenfreadamente por conta da inflação, os brasileiros estão tendo que buscar diferentes maneiras para conseguir pagar as contas, como, por exemplo, recorrer ao famoso cartão de crédito. De acordo com a pesquisa elaborada pelo Serasa Experian no Brasil, são 66,6 milhões de inadimplentes, o maior número desde que essa pesquisa foi lançada em 2016. Isso dá aproximadamente 278 bilhões de reais em dívidas. E o setor de cartões e bancos é o responsável por maior parte das dívidas. Para esse economista, podemos fazer uma conta simples. O gasto mensal deve ser calculado de acordo com o seu orçamento, e não com o limite do cartão. O primeiro cuidado é procurar manter-se dentro daquele limite que é determinado pela sua renda. Às vezes, o cartão de crédito ele pode facilitar uma ocasião, pode facilitar é, a, a, pela, pelo fato da pessoa estar. Tá sem dinheiro naquele momento, o cartão de crédito ele pode ajudar a resolver um problema. Agora, é preciso compreender que ele não pode ser utilizado como solução de problema sistematicamente. Por ser considerada uma modalidade de financiamento de fácil obtenção, o cartão de crédito tem juros muito altos. Se as dívidas se avolumarem, viram uma verdadeira bola de neve, onde fica difícil conseguir pagar o que se deve. Essas facilidades, né, é, faz com que os juros do cartão de crédito sejam bastante elevados, inclusive porque também a sua, a sua inadimplência também é elevada. Então você cria uma, uma coisa que uma, uma coisa alimenta a outra. Né? Os juros do, do cartão de crédito, de maneira geral, eles são os mais elevados é, do mercado.